Suporte para celular universal multiuso. Ele vem nessa caixinha. Vou abrir aqui ele para vocês verem. Vem essas duas peças. Para instalar ele é fácil. Essa bolinha aqui vai encaixar aqui, mas para encaixar aqui você tem que tirar essa peça. Para ele afrouxar essa parte aqui. Coloca essa peça aqui dentro, aqui ó, na bolinha. E aqui você dá uma acochada. Só apertar um pouco, ela encaixa. E aqui você ajusta. Quanto mais acochado, mais fixo essa parte fica. Acochar um pouco aqui, pronto. Ó. Quanto mais acochado, mais fixo fica essa parte. Então você deve deixar aí um pouco frouxo para ele fazer esse movimento. Já essa parte aqui, ele é tipo um gancho, uma presilha. Para fazer essa parte aqui alargar mais, simplesmente você afrouxa aqui, ó. Afrouxa essa parte e desce essa parte. Aqui você vai encaixar aí no seu carro, seja de trás do espelho central, seja em qualquer parte que dê para encaixar essa parte. Ele, você pode aqui alargar mais aí, fica à vontade para colocar aí no seu carro onde você achar melhor. Após ser feito isso, você só encaixa e pronto. Lembrando, é flexível, ó. É um braço flexível, flexibiliza tanto aqui em cima quanto aqui do lado, quanto esse outro aqui, ó. Flexibiliza e também ele é giratório, ó. Ele gira. E esse é o suporte para celular multiuso universal. Se você se interessa por esse produto e quer comprar, vou deixar aqui o link na descrição onde eu comprei essas peças a preço de revendedor.